fue engañar. Coitat. Pues ve, ve el son uso de tarde. ¿Qué es cosa más expresa? Es la amor, no boca. Itad. César. Pronto, fica com o tapete. Tira o tapete. Tira o tapete. O tapete é bocão. Faz coisa para o caralho, gente. É que a merda, faz coisa para o caralho. Mete em cima dele que ele sai daí. Olha, está a sua pescoço ao cão. Pode ser aquele lado, pode ser aquele lado. Cão! Mete lá a mão! Toma! Opa! Erra! Ai, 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 ai! Ele apanha as pontas! Meu! Dá a patinha, dá. Dá a patinha, dá. Dá a patinha, dá. Ah, caralho.